Eles são meus irmãos. Isto é certo. Faça a sua escolha e fique firme com eles. Não é alguém vem te falar, alguma mosca marejenta ali vem querer soprar seu ouvido, ó, para trás de mim, Satanás. Nós temos que aprender a deixar de ser educado com Satanás. A Bíblia manda nós sujeitar a Deus e resistir a Satanás. Mas nós fazemos o inverso. Vem alguém falar mal aqui do pastor Zé Rodrigo, eu começo a pensar, mas sabe o que pode ser mesmo? Mas talvez essa pessoa esteja certa. Você tem que dizer, ó, filho do cão, some da minha frente com isso aí. Eu não faço parte de difamador. Eu não faço parte dessa semente maligna. Fique firme com eles. Agora, a última frase para encerrar, que eu quero que fique bem gravado em vocês. Parágrafo 116. Certo ou errado, fique ali de qualquer forma. Se você acha que o pastor aqui está certo ou está errado, o irmão Branco está dizendo, fique quieto aqui, não se mova. Ah, se ele ficar, se ele tiver certo, eu fico. Se ele tiver errado, eu vou embora. Isso é ato de covarde. Certo ou errado? Fique ali de qualquer forma. Se eles estão errados, ajude-os a estarem certo. Qual é a maneira de ajudar? É orando secretamente. Mas vai ver aqueles murmuradores que reclamam que está errado, vê quantos minutos eles passam de joelho no chão orando para que a coisa conserte. Vai ver. Vai ver quantos minutos ele faz. Ele abandonou o Egito. Opa, não, é aqui, já passei. E, se eles estão errados, ajudem a estarem certos, correto? Você nunca os fará melhor chutando-os por aí. Veja, tente puxá-los. Tente ajudá-los a viver.